O Clayton tem 24 anos e o segundo trabalho formal dele é nessa loja de material de construções. Peguei muita experiência em questão de piso, experiência profissional também, de como se portar, de como vender, de como tratar um cliente, como desenvolver uma venda, como agregar a venda também. E são coisas que passaram para mim, mesmo não tendo uma faculdade, tendo um ensino superior, foi uma coisa que eu fui adequando ao tempo. O Clayton conseguiu esse emprego no ano passado. Assim como ele, outros 1.560.000 jovens de 18 a 24 anos ocuparam vagas formais em 2021. Esse é um número expressivo e representa mais da metade das vagas com carteira assinadas criadas durante o ano. Essa especialista da Fundação Getúlio Vargas explica que esse tem sido um movimento do mercado em busca de uma mão de obra mais jovem e que tenha um bom conhecimento técnico. A empresa hoje quer pessoas com conhecimento técnico. Não é só essa teorização, entendeu? Eu só posso fazer o que eu amo. Ela explica que esse movimento tende a crescer e que é preciso se investir nesse tipo de qualificação. Por que tanto jovem desiste da graduação? Porque não é motivante. A pessoa de hoje, o profissional de hoje, ele quer um programa, um curso aplicável, imediatamente aplicável. Tá? E os modelos que estão aí são modelos da minha geração, da Baby Boomers. Então, como é que o jovem se ajusta? Por isso que os meninos da geração Z do ensino médio estão tendo muito mais resposta, mesmo de empresa de escola pública, porque eles já nascem digitalizados, tá? Tem chip na corrente sanguínea. Então, mesmo na escola pública, eles são muito melhores do que os meninos, coitados, os pobres, coitados lá, que estão, começa e para e não finaliza curso superior nenhum. O Clayton tem consciência da necessidade de aperfeiçoamento. Ele quer aproveitar a oportunidade que ele tem hoje e investir em profissionalização em busca do crescimento profissional. Meu futuro é isso mesmo, especializar na área, tentar sempre progredir, expandir, fazer cursos, etc., para a gente poder entrar na área e ficar 100% no mercado mesmo, ser 100% ágil. Caso não tenha aqui, eu possa arrumar um lugar fácil, sem ter a graduação, entendeu?